Começa agora mais um podcast com a marca Gonçalves Cordeiro. Salve, salve, galera! Mais uma vez com o podcast abrindo aqui hoje, o CrilaCast. E você deve estar vendo o Barbante já apontando os dois dedinhos aí de positivo. Deve estar muito feliz hoje, né? Porque, olha... Ah, o dia tá especial hoje, gente. Ah, muito especial. Eu dei uma missão para ele que eu achei que ele não ia gostar. Rapaz, ele amou. Vocês vão ver depois o resultado. Queria como profissão, mas... É, já tá... Vai ter que mudar abrindo... pra Goiânia. É, vai ter um... Mudar pra Goiânia? Vai já? E hoje no nosso podcast temos aqui duas pessoas especiais, cada uma de um lado, e eu e Barbante de frente com elas. Camila, tudo bem, Camila? Tudo bem. A Camila é atriz das Brasileirinhas, né, Barbante? É, tem uma tem boas histórias para contar pra gente hoje. Oh, maravilha. E na frente do Barbante, ela, a Gabi Fernandes. Ela que é stripper também? Stripper também. É stripper e tequileira. A gente vai conhecer o que, que faz uma tequileira, o que, que faz uma stripper. Eu não sei ainda, mas a gente vai descobrir juntos, tá? E eu sou o Roberto Quirila e esse é o CrilaCast de número 6 no ar. Propaganda. Beleza. Aberto o microfone. Ori, tudo bem? Bom, pessoal, se você gostou desse estúdio, olha, coloca a câmera aberta assim pra gente ver assim. Olha aqui, você está vendo o cenário bonito, porque tem duas mulheres lindas do lado direito, do lado esquerdo nem tanto, né? E você pode ter esse não, cenário. Não, é dois homens feios, né? Diga-se de passagem. Eu acredito que sim, né? Eu acredito que sim. E se você quer usar esse estúdio, você que vai ser candidato a alguma coisa, candidato a deputado, candidato a deputado federal, senador, governador, você pode ter um estúdio para gravar o seu podcast, certo? É só você entrar em contato na Gonçalves Cordeiro, agência e produtora, tem produtor, tem edição, tem produção, pós-produção, tem até maquiador que é o Ari. Você pode entrar em contato no telefone 92992757575, fala com o Ari ou Cláudio. E o Ari vai dar aquele jeitinho de fazer uma vinheta, fazer aquela produção para vocês. Então, estamos no ar, né, Barbante? Hoje tá tudo bem aqui. Vamos conhecer as meninas, né, Barbante? Vamos ver o Boa Noite da... Eu vou dar parabéns pro Ari primeiro, porque é. Eu, um cara desprendido igual ele, assim, se propor a fazer maquiagem. Parabéns, Ari. Ele é bom. Me causou inveja. Ele é bom. Também. Ele é bom. Tudo bem, Camila? Tudo bem. É... Seja bem-vinda ao CrilaCast de número 6. Muito obrigado, boa noite a todos. É um prazer estar aqui hoje com todos vocês. E a voz? Essa voz dela, né, Barbante? Barbante tá aqui arrepiado. Tudo bem, Gabi? Tudo ótimo, e você? Estamos obrigado bem. Pela oportunidade de estar aqui. Não, e agradecemos, agradecemos vocês chegaram cansados de viagem, ainda vieram para cá, sim, né? Participando, a gente agradece muito e tem um podcast para contar um pouco da história dessas meninas, porque tem muita história para contar, né, Barbante? Tem. Ah, tem. Certo? À noite tem muitas histórias. Sério? Então comece contando qual a história que você é assim. Não, eu deixo para ela. Você deixa para ela primeiro, ela, né? Eu pego o gancho dela. É? Então me diga aí, você, Camila, como você conseguiu... Ó, a Camila, ela é atriz das Brasileirinhas, ela esteve na casa das Brasileirinhas, é isso, né? Me explica pra mim aqui como você resolveu fazer filme XX, filme adulto, como quer que diga, né, Ari? É, eu caí de paraquedas na noite, da igreja pra noite. Calma lá, da igreja pra noite? O que, que você fazia na igreja antes de... Eu era evangélica. Era evangélica? Orava. Nossa. E aí? E aí o chifre veio. E eu falo pra todo mundo desse chifre, que é o orgulho da minha vida, que me transformou na mulher que eu sou hoje. Mudei pra Goiânia. Por incrível que pareça, entrei na noite do stripper por acaso também. Fui numa boate, a dançarina faltou. É, você vai subir lá. Eu, o quê? Você tava só passeando. Era. Era. Fui conhecer o swing. Sério? E caí no palco e já comecei. Isso foi em 2015. Fiz o meu primeiro show
Logo em 2017 me convidaram para gravar, eu não aceitei. Me convidaram de novo, eu falei, vamos molhar, já que a gente tá na chuva, bora rolar. E tamo aí no mercado. Hoje eu sou atriz pornô das brasileirinhas, sex hot, tenho um canal no X-Vídeo, pornô carioca. Sou atriz pornô internacional, tenho um filme meu concorrendo ao prêmio em Las Vegas. Olha. E também esse mês eu sou capa da revista Magazine. E tem novos trabalhos vindo aí. Segredo. Bacana, bacana. Diga, Barbante. E você, como começou? Eu sempre achei legal, né, essa coisa de swing, não monogâmica e tudo mais. E eu fui conhecer uma casa quando eu era de menor e tal, entrei com identidade falsa e tudo mais. E eu pensei assim, cara, eu quero dançar nesse negócio. Aí, porque eu acho muito legal a arte do pole dance e tudo mais. E eu sou uma pessoa muito exibicionista, então é um dos meus fetiches, inclusive. Aí surgiu a oportunidade de eu dançar. Antes de eu dançar, eu comecei a fazer umas aulas de pole dance, que é num estúdio que tem em Goiânia. Me apaixonei e tudo mais. Quando eu tive uma confiança, eu falei, cara, agora eu quero me apresentar. Aí uma amiga minha me indicou, porque ela não podia ir no dia. E eu fiquei super nervosa, fui e tal, dancei. Depois eu fui numa outra casa, dancei. Depois, então, tô aí. Desinibiu. Desinibi. Muito bem. É sobre. Já caiu alguma vez? Do palco, não. Só treinando, assim. Só porque treinando. Eu vou bem louca, chapada, então, tipo assim, é o auge. Eu fico mais confiante. Vai primeiro a tequila, depois o pole dance. É, não chegou a cair, certo. Então, né? Não, graças a Deus. Tá vendo, Barbante? Ela treinou bem treinadinho. E você, me conta. Não, mas aquilo é uma armadilha, aquilo. Você tá louco. Você já fez? Ah, mas só de ver, cara. É uma história. Eu sei que pra andar numa corda bamba... Bom, e, né? Eu não tenho a dúvida. Eu nunca andei, mas tenho certeza que eu vou cair. Tem, se tivesse um isso cenário aqui, a gente ia ver se o Barbante conseguia fazer, né? Não. Não, mas é nem tanto. Slackline, por exemplo. Não, mas tem que ter uma força física grande. Vamos deixar bem claro. É bem o abdômen. Abdômen e braço. O Ari conseguiria fazer? Hoje não. Se a mão não tiver suja de pó de maquiagem, eu acho que ele consegue. Mas aí não pode que é bom, que aí segura. É? O pó segura. Ah, é? Você também você faz pole? Você dança também, pole? Hoje eu não faço. Que eu caí, quebrei o braço, a mão. Pronto. Ah. O pé. O pé? Quantos tombos você caiu? Não lembro. Muitos tombos. Já caí de cima do palco também. Dançando? É que o palco acabou e eu fui pra galera. Já viu aqueles shows internacionais que o povo pula? Uhum. É mais ou menos. Você pulou, abriram? Foi. Em vez de pegar, abriram. Deixaram cair. E conta pra mim, como que foi assim o seu primeiro filme? Como que foi a sua chegada? Se foi, teve dificuldade? O meu primeiro filme é um dos melhores filmes que eu tenho gravado. Foi com um dos melhores atores. E não tive problema algum. O ator era bem profissional, ele me deixou bem à vontade. Foi uma coisa que foi gostosa, não foi uma coisa premeditada. Forçada. Foi um dos meus melhores filmes. Sabor de Namoro? Ai. Eita. Você fez quantos filmes, mais ou menos? Não tenho ideia. Você disse também que tem um... Faz as contas, 2017 pra cá. Não tem ideia? Como é? 2017 pra cá dá 5 anos. Quantos filmes por ano, então? Geralmente, quando eu vou pra São Paulo, grava de 4 a 5 filmes por dia. Eu fiquei em São Paulo 52 dias. Cara, mega produção, né? Às vezes. Uh-huh. Que ela me contou uma coisa hoje. A gente foi no shopping. Tive a oportunidade de dar uma volta hoje à tarde com ela, comprar um sapato. E ela me contou uma história assim que eu achei extremamente desonesto desse povo que faz filme. Me conta. Eles pegam uma determinada cena, 4, 5, 6 câmeras, fazendo a mesma cena. Agora paga tá pela mulher. Paga pra atriz. Por uma cena, e como eles têm 5 câmeras filmando, depois eles editam 5 filmes. Mas isso eles faturam 5 vezes. Mas isso não é ruim. Por quê? Por quê? Você recebe pelo... Deixa eu te explicar por que não é ruim. Às vezes, na gravação, aquilo ali tá um incômodo pra mim.
E aí, com os ângulos das câmeras, eu gravo pouco e o filme fica pronto. Isso não é ruim. Às vezes está me machucando. Entendo, e aí, entendo. O filme que é 45 minutos, ele grava em 20. É técnica de cinema. Isso. Isso, até novela faz isso. Porque novela grava de vários ângulos. Porque uma mulher, ela não consegue... Até mesmo o ator, ele não consegue ficar 45 minutos fazendo sexo. Então repetição, né? Em ângulos diferentes? Em ângulos diferentes. Não sabia, tipo, você não. Vai gravar, o produtor fala, olha, eu quero 4 poses, 5 minutos cada pose, quero com gemidão, silêncio, dor, cara de sapeca, cara de santa, e aí você vai vendo o personagem. Ah, porque eu achei até então que era uma desonestidade financeira não, com vocês, não. Né? Mas isso olhando, é bom mais pro ator, né? É, ou não, olhando por esse prisma agora, explicando desse jeito, já... É torna, uma técnica é, que é... Torna o trabalho mais... Mais rápido. Mais rápido, né? E quem tem já... Todo trabalho tem as manhas. Ah, sim, a gente vai aprendendo. Se eu te contar, eu não posso contar os segredos. Mas alguns metade. Pode, né? Metade do segredo. O que você quer saber? A pergunta de milhões. Que todo mundo pergunta. E qual que é a pergunta de milhões, Barbante? Agora eu vou fazer a pergunta de milhões. O que você prefere, coisas grandes ou pequenas? Grande. E por que que nunca tem um pequenininho num filme pornô? Já repararam isso? Mas tem. Tem sim. Ah, depois vocês me mandam um. Inclusive. Eu nunca me senti representado tem, no tem filme. Mas assim, ó. Mas de acordo, os filmes pornô masculino, eles são... Geralmente o pessoal quer ver coisa grande e grossa. Ninguém quer ver um pequenininho. Comercialmente não vende. No frusto barbante. Né? Mas tem sim, eu não vou falar vou porque fica assim meio sem graça. Vai, é só você procurar. Eu vou te mandar o link de um bem pequenininho, mas é gostosinho. E o bicho tá bombando aí na net. Não, eu já vi filme de anão, cara. É o meu amigo Pistolinha. Porque o anão ele não é gigante, altura, ó. Ele chega... Um beijo pro meu amigo Pistolinha. Aí, tá vendo? Eu vou gravar com ele. Me aguarde. Já gravou com o Kid? Já. Já gravei com o Kid, já fiz show de sexo ao vivo com o Kid. Tem história, hein? Então cheio, conta, né? Como que foi esse show, esse filme com o Kid. Barbante, não é pra você essa, né? Foi... Você não vai ser não. Representado nessa resposta. É bom, é engraçado, todo mundo fica preocupado com a Xaninha. É? As mulheres ficam olhando pra ver se tá entrando tudo. É babado. E como que faz? Rapaz, passa uma criança, não vai passando. É, na minha não passou, não. Mas o Kid foi. Olha só. É, o Kid foi. É uma experiência que só quem teve pra falar. Porque todo mundo julga. Mas todo mundo, muitas mulheres têm esse fetiche nele. Tanto que quando eu fiz o show de sexo ao vivo com ele, eu fiz show de sexo com ele em Brasília, em Goiânia. E as mulheres tudo ficavam atrás dele, querendo ficar com ele. E ele é muito profissional, ele é muito tranquilo, educado. Diferente do que as pessoas falam por aí. Mas é super tranquilo. E a Tigresa... Daqui de Cuiabá, ela é uma atriz pornô, você deve ter ouvido falar dela já. Já, certo? Ela já bomba esteve, no canal. Ela já esteve aqui no podcast, inclusive, ela fez junto com a Chitara. Ela diz que ainda não conseguiu o contato do Kid, ela quer fazer, o sonho dela é fazer um filme com o Kid. O Kid aposentou, tem mais ou menos quase um ano que ele saiu da Casa das Brasileirinhas. É, ele vai ser candidato, né? Você acha que ele vai ganhar? Bom, ele falou... Você vota nele. Se eu tivesse lá, eu votaria nele. Você vai votar no Kid? Eu não voto na região dele. Barbante votaria no Kid, né? Mas eu votaria. Ou você não se sente representado também. Acho que eu vou fazer uma campanha pra ele. Outra coisa. O Barbante falou que não ia votar porque ele não se sente representado. Que isso? Ó, tem muita gente que tá entrando na eleição e tá fazendo proposta pra...
Como assim? Explica pra Vocês gente. Vocês não tá sabendo, não? Não, não tô sabendo. Não vou falar o nome dela, mas ela tá lá pra fazer uma proposta pelo SUS pra aumentar a piroca. Vocês estão por fora, hein? Chique, né? Estão por fora. Não sabia dessa, não. Também não. Ela também é, a atriz pornô, capa de revista. Candidata aí, ó. Candidata. Gabi, me conta pra mim como que você se prepara pra um show de tequila? Como que é tequileira? Que eu não tenho ideia o que é uma tequileira numa festa. Eu acho que você vai ter que fazer tequila nele. Vamos de uísque. Ah, não tem. Assim, é uma dança. Eu vou sensualizar pra você. Posteriormente, colocar uma dose na tua boca. Rodar tua cabecinha. Uhum. Assobiando um apito. Pra você ficar bem loucão. Depois eu sensualizo pra você novamente. E deixo você loucão. Te dou um abraço, um beijo. E falo obrigada. Você não vai contar tudo, não? Não tem muito segredo, na real, assim. Mas quem tem carisma tem, conquista. Sim. É bem legal, assim. É? Então, mas em um show com muitas pessoas, você escolhe um determinado? Como que é? Sim, geralmente as pessoas ficam levantando. Chama eu, vai ela. Eu não compro uma tequila pra você me dar. Não, o contratante, ele tem a tequila. E aí ele me dá na hora que eu vou fazer o show, tal. Se não tiver acabado, geralmente eu detono a tequila pra todo mundo. Eu acabo com a garrafa, mas geralmente se não acabar, não, eu devolvo pro dono. Mas isso eu durante o strip? Que eu tivesse a possibilidade, não, porque eu não, vou, é diferente caixa, já. Eu compro uma tequila, né? Ah. Quero beber uma tequila, eu vou lá no caixa, compro uma tequila e bebo. Aí eu queria saber se tem uma tequila com o plus de ser servido pela Gabi. Não, não. Só se a pessoa me contratar pra ficar, por exemplo, uma hora servindo. Na festa servindo a galera. Ah, entendi. Quando eu sou uma apresentação de 30, 40 minutos, geralmente demora um pouco porque a galera gosta muito de participar. E aí eu vou colocando na boca, aí quando acabar a tequila, ou quando eu ver que já tá na hora, eu e o meu parceiro, geralmente, quando eu vou sozinho, eu falo, não, vamos finalizar, a gente finaliza e tudo mais. Mas é diferente de um show de stripper, que no caso dura de 15 a 20 minutos. É um show separado, não é o mesmo show. Tequila é mais assim com a roupa sensual, stripper é totalmente nua, né? Sensualizando na barra e tudo mais. A tequila é com uma cadeira, eu coloco a pessoa sentada, deito ela no chão. Mais ou menos assim. Já faltou ar. Você tem um parceiro, porque você vai atender os meninos e ele as meninas? Exatamente, isso. Entendi. Uhum. Ah, é uma dupla. E se tiver então um gay, quem que atende? Eu atendo as gay, eu atendo as lésbicas, eu não. Agora tem pessoas que têm parceiros meus que eles não atendem. Eles não atendem, não, tipo assim, não brinca. Mas tem outros tecleiros que já brincam com gays, homossexuais e tudo mais. Eu Bom, já pessoal, vou pra todo mundo. É melhor sem preconceito. Né? Eu vou. Pessoal, se você chegou agora no canal, você se inscreva no canal, dá um toque no sininho para você receber as notificações. Você que chegou aí pelo Barbante, pela Camila, pela Gabi, se inscreva no canal e dá um toque no sininho para você receber as notificações. Olha que tá interessante. Pode continuar. Acabou a história? Ah, não sei. Teve algum perrengue assim que você chegou para gravar o filme, deu algum problema, com alguma história que você... Qual aquele perrengue, assim, que pegou você de sem jeito, assim? Teve uma vez, né, que eu fui gravar um filme. E aí, geralmente, quando a gente vai gravar, a gente tem todo um preparo físico, né? Físico, mental, alimentação. E a bonita inventou de beber cachaça com salaminho. Menino. Deu uma dor de barriga. E eu cheguei no diretor e falei, não vai dar pra dar o... Não. Por quê, Camila? Menino, o negócio lá tá tenso. Mas como assim, Camila? Eu falei, não vai dar, velho. Vai dar merda. Aí ele, Camila, ele, o ator... Eu cheguei no ator e falei assim, ó, deixa eu te falar uma coisa. Eu tô com diarreia. Tu vai comer meu cu mesmo? Aí ele, não, tá de boa. Eu falei, então, vambora. Menino... A cena não foi e pro a ar. E aí? Como que faz chuca com diarreia? Realmente. E aconteceu o quê? Menino, eu sentava nele e saía horrores. Não, eles iam picotando a cena. E eu ia lá no banheiro, tomava banho e voltava. Mas tava. Ou oh, foi uma cena extraordinária. Mas acontece, né?
Acontece. Acontece. É um buraco que só sai o ser humano que é intrometido. E você, qual foi o perrengue que você teve assim na, no, nos, no strip, algum show que você foi fazer? A perrengue assim não tem muito não, eu não tive não. Porque o que acontece? Tem um ano e pouquinho que eu entrei nesse mundo e tal, da dança, do stripper, da tequila. Então, tipo assim, eu tô ainda cabecinha e tal. Mas eu vim aqui pra Mato Grosso, pra Nova Chavantina, e teve um rapaz que ele foi passar a mão nas minhas partes íntimas. Eu dei uma mãozada nele, minha unha era essa aqui, ó. Ela saiu toda, ficou só o sangueira, assim, foi um perrengue paia. Onde foi? Qual a cidade? É, foi em Nova Chavantina. Nova Chavantina, terra do meu amigo. Não vou falar o nome dele, né? Nova Chavantina é top. Tem um rio lá ótimo, tem muito de bom, pescar. Tem umas prainhas legais. Você conheceu então Nova Chavantina? Conheceu? Não muito, só muito fui naquela bom. Mais assim, próxima cidade. Eu não fui pra outra. Ah, você foi lugares. Na prainha só, perto isso, da ponte. Tem uma ali, outra né? lá do Chiquinho. Ixi, alguma coisa assim, que eu não tive. Até onde tinha uns índios. Você também foi a Chavantina? Ixi, não sai de lá. Quase, uns bofes quase mato-grossense já. Ó, eu vou te falar uma coisa. Eu falo pra todas as meninas, as modelos. A gente tem um grupo. Eu montei um grupo onde eu coloquei todas as modelos que eu conheço e a gente fecha show. Eu mando todo mundo pra Mato Grosso. O estado de Mato Grosso tá de parabéns, respeito e acima junto com as meninas, tudo. Mas eu fiquei sabendo que aqui costuma pagar melhor, né? O cachê é melhor, a educação é melhor, o tratamento é melhor, o ambiente é melhor, a estrutura é melhor. Tem podcast? Tem podcast. O motorista vai com a gente pro shopping. Queridaço. Tá vendo? E eu vou encaminhar ele pro show hoje com a gente. O cara liga pro hotel, que ó, tem um velhinho aqui te esperando. Como que é? Olha. Conta a história do velhinho. Não, o cara do hotel ligou pra Camila, falou, Camila, tem um velhinho aqui. Você até baixou a voz pra falar, né? Eu acho aí que ele pensou que eu ia fazer programa com o velhinho. Tem um velhinho aqui te esperando. Tá vendo? E qual foi bem divertido. Foi bem divertido, até porque a gente é velho mesmo, não tem muito o que ficar negando, né? Que isso, é. E dos filmes que você gravou, qual filme deu mais trabalho pra você, além desse que deu aquelas ídolos do banheiro? Gente, não, mas esse não foi trabalhoso, é porque é constrangimento pra mulher isso acontecer. É constrangimento. E você nem fica confortável, né? Com a e tinha que gravar, né? É constrangimento, e eu tinha que gravar, mas eu falei, isso, falou, tá tudo bem, isso acontece. Eu falei, não tem como adiar, não tem como, porque já tinha alugado o espaço, tudo. Agora, o filme que mais deu trabalho é o filme, ele chama De Olhos Abertos. Ele é baseado num filme De Olhos Bem Fechados, é um filme que existe real. Esse filme, ele é gravado numa festa de swing e ele que tá concorrendo ao Oscar em Las Vegas. É esse? É um filme, tipo, colocaram 200 pessoas numa mansão e o enredo é eu, meu esposo, conheci uma solteira e a gente transa. Ele começou a ser gravado 10 horas da manhã e terminou 4 horas da manhã. Aí pensa pro ator. Quase em tempo real, mas... É, mas... Triste. Porque a gente gravava cena na sala, na escada, no banheiro, na piscina, na área, na sacada. Então foi muito cansativo. O cabelo já tava caindo, o sono já tava lá em vindo. E é canseira. Como que faz pra decorar o texto? É só... Ah. E ele não queria gemidão, então era só assim... Porque ia ter uma música, né? Ah. Não tem texto, meu amor. Eu fico pensando, como que o homem decora esse texto? Então. 18 horas de edição. 18 horas de filme? Foi tenso esse. Foi o filme mais demorado e o mais difícil. Porque a gente... É uma festa que a gente tá mascarado. Ele é pela Sex Hot. Esse filme é pela Sex Hot. Então é um filme com a produção. Não é qualquer filme. Então era vestido de gala, máscara, maquiagem, cabelo. Meu cabelo é liso, a mulher toda hora ficava enrolando meu cabelo. E chupava aqui, desenrolava, chupava ali. Eu falava... Triste. Mas deu certo. Tanto que estamos lá, né? Tá concorrendo a quantos prêmios? Em Las Vegas.
Ele tá concorrendo como cena de fetiche. Porque é cada filme vai a uma cena. E são quantos fetiche. Atores nesse filme? Ator principal é só eu, o ator e a outra solteira aqui também. O Zé, o resto é só figurante. Pra tipo, a história do filme é que está numa festa de swing. Aí tem mais ou menos muitas pessoas lá. Todos de galão e de vestido e de máscara. A produção foi grande. Agora. Porque 18 horas são 18 horas, são né? São 18 horas. E na produção, por acaso, tem um fiscal de cheiro? Não fala isso. O que é fiscal de cheiro? Eu sofri horrores. Você vai baixar lá pra fazer um boquete no cara. E aí, é 18 horas depois que ele tomou banho? É, realmente. Meu amor. Eu acho que não vai, tá legal, né? Deixa eu pensar umas coisas, hein? Eu vou te responder uma coisa que é muito importante, que é um caos em todo lugar. Tanto no pornô, nas boates, no público. Esse negócio de cheiro vai de pessoa pra pessoa. Tem pessoa que fede mesmo, tem pessoa que fede que é porque tá ali no cotidiano. E não tem como não, a gente sofre. A gente que vai pra boate, a gente que faz show, a gente que faz filme. E é isso, né? Porque tem gente que o cheiro não é de fora, é de dentro. E... me diz uma coisa, que você não teve vontade de fazer filme pornô? Já passou na sua cabeça? A Camila já não convidou e você falou não? Não. Não, ela nunca me convidou. A gente tá tendo uma proximidade agora, inclusive, que a gente viajou junto, eu já topei ela na boate em Goiânia, mas proximidade a gente tá tendo agora. Referente a filme, não tem interesse, mas eu já vendi Close Friends, já tive um, bem assim na época que começou a estourar por aqui. O que é close? Close o quê? Close o que Close que é? Friends. O que, que é? É, você, por exemplo, é pelo Instagram, aí tem um link que você coloca suas formas de pagamento lá, você vende, a pessoa tem direito a esses conteúdos diariamente durante um mês. Você pode fazer da forma que você quiser. E aí você vende esses conteúdos por um preço e eles têm acesso a um mês. Eu fiz só um mês porque eu tava precisando pagar umas contas. Eu falei, cara, eu vou vender esse negócio aqui. Eu não fiz transando com ninguém, só usando brinquedo, essas coisas, comigo mesma. Eu acho que você tá interessado. Vamos fazer uma cena aqui? Vocês gravam, eu boto lá ela no X-Vídeo. Ela falou de brinquedo, você sabe o que eu lembrei? Que o... O que você lembrou? Que de Bengala lançou um... O brinquedo? Brinquedo dele. Não, dele. Na dele. Casa das Brasileirinhas tem uma réplica. Inclusive, ele eu tenho uma foto fazendo o caráter... Ele fabricou. Ele tem uma réplica. Tem um... Que foi moldada. Como é que é o nome? Dildo. O que é dildo? Propaganda de graça pro Kids eu Bengal. Uso, pó e vocês dois são dois. Eu não sei o que é. O que é dildo? O que é dildo? Eu também não, eu boiei. O assim. Que é dildo? Não, mas como é que chama? Uma prótese, é tipo uma prótese. Não, aí, não, não. Uhum. É um brinquedinho. É, mas tem brinquedinhos um pessoal que usa prótese e eles colocam em caixa assim. Não. Esse é pra fazer gente, sexo individual. Na casa das brasileirinhas tem sexo rola individual. De tudo quanto é tamanho. É essa aí que ela formato, tá falando. Ei, mas, cor, de tudo. Por falar tipo, em Casa das Brasileirinhas, me explica como que funciona a Casa das Brasileirinhas. O que é a Casa Brasileira? É tipo um Big Brother? A Casa das Brasileirinhas é uma mansão. Lá tem de tudo. Academia, sinuca, piscina, hidro, cozinha. E aí todos os ambientes são gravados. Inclusive banheiro. Então todo mundo fica 24 horas online lá vendo o que você tá fazendo. Então você vai no banheiro fazer xixi, você tem que fazer cara de sexo. Entendeu? Tudo ao vivo. É um Big Brother. É, mas... um Big Brother pornô. Então você participou desse? Sim, eu participei. E inclusive eu devo voltar por aí. Meus seguidores pedem muito. Vou fazer uma nova etapa aí, que tá vindo novos trabalhos. E na casa elas têm atividades por hora. De duas em duas horas tem atividades. Tipo chat, aí eu converso com os assinantes. Tipo brincadeira, eu brinco com o consolo. Brincadeira na piscina, eu banho pelada na piscina. Jogo sinuca pelada e assim vai indo. Faz o dia aposta. Todo. Fazemos aposta, fazemos show de stripper, fazemos...
Você já fez... É atrevida, tá? Me convidou pra jogar sinuca hoje, falou que batia. É, jogar sinuca. A última vez que eu vim aqui no, em Cuiabá, eu joguei sinuca apostado com homem. Quem perdesse, arrancava a roupa. Quem você acha? Quem ganhou? E o cara ficou pelado. A Tigresa tem uma história dessa daí. Porque na casa das brasileirinhas tem. É. Tem também o jogo da sinuca. A gente coloca as bolas de quatro, buraco grande e aquele alvaraz. Aí tem uma horta, a gente cuida da horta. E todo mundo pelado? É. É? Quase tudo que você faz na casa é pelado. É. E quando você não faz pelado, você entra de roupa e sai pelado. Mas é tipo assim, assina um canal, é? Eles assinam. É, um canal. Você assina e fica online assistindo. 24 horas. Entendi. Aí, tipo, eu vou pro banheiro, a câmera tá lá. Eu vou pra cozinha, a câmera. É um... Tipo, eu cozinho pelada, aí os homens ficam lá com fetiche na mulher cozinhando. Eu malho pelada, e agacha, levanta. Mas é. É um BBP. Mas é um dia só ou dia direto? Não, são uma semana. Uma semana. Sete dias. Aí entra uma modelo e quando eu vai sair, entra outra e assim vai indo. Quantas pessoas fica nessa casa? Só uma modelo. Só uma modelo? Antigamente era duas, tava, deu B.O. Por quê? Ah, duas mulheres disputando, meu amor. Por que tem uma disputa? É, lógico que tem. Você bota duas mulheres ali. Aí porque a brasileirinha, ela faz uma concorrência de Miss. Miss brasileirinha, mês julho. Então a mais votada volta no outro mês pra, e recebe uma coroa, uma faixa de Miss. E aí, minha filha, pensa pondo duas mulheres lá. Balacubá. E aí tem umas brincadeiras lá, que tem umas próteses. É. Tem umas próteses engraçadas. É. Aí chama-se desafio, você tem que socar as próteses. Que jeito que essas próteses? A minha parecia um vaso. tá lá no site, assiste. Entra lá, brasileirinha, e olha, eu me fudendo no, numa prótese com formato de vaso. Mas tem que... É. Sim, é? Entrou tudo rebolando assim, ó. Por que você tá rindo? Que é muito grande. Era muito grande mesmo. Não, não era grande, era largo. É. Era. Meu Deus. Vai lá, Barbante. Agora que ela falou que não era grande, era largo, surgiu uma outra curiosidade. Era assim, ó. Era dessa largura. O que é mais interessante, o comprimento ou a largura? O comprimento. É? É. Sabe por quê? Eu, se tiver comprimento... Bate mais profundo, assim, se tiver comprimento, eu faço o trabalho sozinho. Mas não machuca, não? Não precisa de nada mais. Muito bem. Eu, quando eu quero me satisfazer, eu faço sozinha. Perdão. Como assim? Tipo, o cara não precisa fazer nada. Só senta e endurece a rola, meu amigo. Que agora tu vai ver. O resto é meu, que eu vim lá de Goiás... Bom, deixa eu ver aqui, Barbante. Piqui de Goiás. É, o piqui lá é diferente. Bom, vamos ler agora. O piqui e as paçoca. Apesar que aqui é mais gostoso, né? O piqui aqui é laranjado. Por quê? Lá é diferente? Ah, lá é branco ou amarelo e é pequenininho. O piqui aqui é laranjado desse tamanho, ó. É uns piqui de... É o piqui não. É. Tem uns do Xingu que... Nossa, parece uma manga. Mas eu achei que o piqui de Goiás era... Não, o piqui nosso é pequeno, amarelo ou branco. Não tem piqui grande. Igual o meu vizinho lá que vende piqui direto, ele traz o piqui do Mato Grosso, eu fico brigando com ele. Fala, eu sou quase uma matogrossense. Tu tá querendo passar a perna em mim no piqui? Ah, é... Agora, Gabi, me conta assim, como que é o show de strip seu? Assim, como que é? Tem pole dance, você vai pra você interage com o público? Interage bastante. É, conta assim, os detalhes. Legal, assim. Ah, os detalhes são assim. Por exemplo, eu escolhi uma música de entrada, coloco uma fantasia, daí eu entro, faço insinuações pra eles, eu brinco, danço. Aí depois, posteriormente, eu vou tirando as peças da roupa
Uhum. Por fim, eu chamo a galera pro palco, que eles gostam muito de participar, fica louco. Eu acho isso tudo pra minha carreira, inclusive. Porque é bem legal essa interação, eu senti a energia. Porque não é só stripper, não é só stripper e tal. Eu gosto de ter interação com eles, sabe? Porque muitos vão na casa e falam assim, ah, eu fui lá por causa de você. Ah, eu te vi lá, gostei do seu show. E eu acho isso muito legal, sabe? Essa conexão. Por mais que eu não tenha viajado muito, o meu público de Goiânia, por mais que eu tenha começado recente, é bem legal. E é isso, sabe? Eu recebo muitas coisas boas, elogios das pessoas e é bem legal. Eu gosto de me mostrar, eu gosto dessa energia feminina e para muitas pessoas, para muitas mulheres, elas me olham assim, ai, não sei o quê, essa menina, por que ela não tá fazendo a faculdade? Ou por que ela tá vivendo isso? Cara, eu acho que cada um tem seu processo e eu sou muito feliz assim, eu não quero fazer carreira como stripper. Para mim é um hobby, eu ganho dinheiro com isso e tá lindo, entendeu? Então, assim, é sobre isso. Gente, daqui 7 anos vocês chamam a Gabi de novo, tá? É. Pra ela dar esse depoimento pra ver se é igual. Se muda. Porque eu falava a mesma coisa. Ah, mas somos pessoas diferentes. Mas eu falava a mesma coisa. Você começou igual ela, por exemplo, né? É igual eu tava falando, eu também fiz faculdade. E as pessoas apontam, eu fiz duas. Olha aí. Eu sou formada em duas faculdades. E as pessoas apontam na gente. E trata a gente como qualquer, como se a gente não fosse ninguém. Eu tava conversando com ele mais cedo sobre isso. Falei, velho, a gente tá ali porque a gente gosta. É uma coisa... Eu já assisti o show dela é bacana. Então, a gente sabe quem tá ali porque gosta, quem tá ali pelo dinheiro, quem tá ali por conveniência. Eu gosto de fazer show. Tanto que eu não dou moral, eu não invisto na minha carreira de pornô. Como eu te falei mais cedo. E eu amo dançar. Meu primeiro concurso que eu ganhei, eu tinha 4 anos. Quando eu dancei a primeira vez, eu tinha 4 anos. Eu mal sabia conversar. Então, a dança é minha vida. E é onde eu me encaixei. E hoje, eu tenho o quê? 9 anos de estrada. Eu conheço N modelos. Rita, Gretchen, Samira Summer, Dani... A Hannah, as meninas de São Paulo, do Sul, as meninas fora do Brasil, conheço tudo. E eu danço com as meninas e eu vejo o nível de show de cada menina. É diferente. Só que as pessoas, elas apontam o dedo na sua cara e falam, você não é ninguém, você é isso, você é aquilo, mas ninguém sabe o que tá por fora daquela história. Você viu o pornô da Gretchen? Lógico. O que você achou? Ai, super fofo. Da Gretchen, da Cláudia, do Frota. Achei que ela fez tão mal feito. Mas deixa eu te explicar como é que funciona. Antigamente, a moda era aquilo. Hoje, a moda mudou. O que é moda hoje? Por exemplo, mas o Frota com o travesti foi... Essa eu não sabia. Ele estourou. Não como? Sabia. Opa! É. Ele tá no gay. Travesti. E é um travesti famosíssimo. Não conheço. Aí eu gosto dele no gay com o Zomão. Por... Quem? O Frota. Ele tem filme assim com os gays? Ai. Olha o gemidinho dela. Adoro. É? Eu gosto de assistir filme gay. Sabe por quê? Porque a pancada é mais violenta. Eu sou meio masoquista. A pancada tá é mais violenta. No vaso largo. Eu não gosto de amorzinho. Não sou de amorzinho. Eu gosto do masoquista mesmo. É desce porrada e vale pancada e vai se rasgar nas costuras. E é isso aí, meu amigo. Não, é igual eu falo pros outros. Eu entrei no mundo pra fazer história. Nem o céu é o limite. Eu abri meu olho tem 2 anos. Nesses 2 anos, eu construí uma coisa que ninguém construiu na carreira de ninguém. E a gente vai chegar lá. Espera, Goiânia, que eu tô chegando com novidade. Qual é aquela música de Goiânia, Barbante? Alô, Goiânia, eu tô chegando, tô vindo de Cuiabá. Olha. Essa é a música do retorno dela já. É a música do retorno. Toda vez que eu chego em Goiânia, eu boto essa música e falo, vem, bebês, que eu tô chegando. Não é, porque a gente tem que saber, igual o pessoal fala, ai, você não sai, você não curte, velho.
Eu sigo o conselho da minha mãe. Trabalhe com o que você gosta, que nunca vai ser um trabalho. Virei. Vai ser sempre. O pessoal tá ligado aqui. O... É, eu tenho. O De Criança tá ligado. O Carlos Vinícius. Também. Carlos Vinícius tá dando boa noite. Carlos Vinícius, quer que vocês mandem um beijo pra ele. Vocês duas, vai lá. Beijo, Carlos Vinícius. Carlos Vinícius. Beijo, Carlos Vinícius. Um beijo, Carlos Vinícius. O, onde, o Pereirinha, lá do Rio de Janeiro, que é um beijo também. Eu estava no Rio de Janeiro 2 semanas atrás. Os carioca gostam. É, o Pereirinha tá adorando. Eu tô voltando, viu, pro Rio. Vou gravar de novo. Manda um beijo pro Pereirinha. Pereirinha, um beijo, ó. Pela Gabi. Um beijo, Pereirinha. O Danilo, desculpa aí, né? Danilo também tá assistindo, né? Danilo. O Julino Neto diz que você tem pegada mesmo, ele vai ver o show. Ele falou que ele não perde hoje de jeito nenhum. Como é que ele chama? Vou chamar Julino ele. Neto. Pergunta se ele tem coragem. Julino Neto. Ó, só pra avisar, eu vou fazer show de sexo hoje, hein? Aí, Julino, não esquece de levar a vida, hein? Eu vou fazer. É? Será que ele tem coragem? Se a vida não estiver lá, eu acho que tem. Tem uma pergunta. Geralmente os homens correm na hora. Ele é assim. Tem uma... Sala que foi no banheiro. Ah, vai. Tem uma pergunta aqui pra vocês duas. A Adriele Senna tá perguntando como foi para a família de vocês referente à escolha de vida de shows de vocês, de strip ou de filme e tal. É, Adriele Senna, já manda um beijo pra ela também. Beijo, Adriele. Eu posso responder aqui? Pode responder. Pra mim, eu tinha muito tabu em relação à minha família, em relação a tudo, na verdade. Antes de eu morar sozinha. Depois que eu mudei, eu sou super independente, resolvo minhas fitas, não preciso deles. Tipo assim, não, eu falo financeiramente, eu sou eu por mim mesma. Eu falei, cara, vai ter que gostar de mim, pelo meu caráter, pela minha índole, pela pessoa que eu sou. E é isso, eu falo abertamente, falo pra todo mundo, eu sou dançarina, eu sou stripper, faço tequila, sou DJ. Cara, já fiz tanta coisa que eu falo, mano, o brasileiro tem que se reinventar e ganhar dinheiro de todas as formas que ele puder. Então é isso. E a mãe sabe disso, ela sabe. Inclusive, eu falei pra ela que eu estava viajando e blá blá blá. Ela sabe de tudo. Sabe de que tudo. Maravilha. Minha mãe é minha parceiraça. E agora eu quero ver. E você, Camila, como que foi assim a família, gente, seus amigos, o chegado? Depois eu quero que você conte aquela história. Eu já gosto tá? de emoção. Como eu disse, né? Eu sou do interior de Goiás. Eu saí de Goiânia. A minha família, ela é bem aquela família bem recatada. Minha mãe, ela é bem sargentona. Meu pai também. Eu tenho 3 irmãos. Aí imagina. Ai. Aí eu saí de Goiânia, fui... Saí da minha cidade, fui pra Goiânia. Quando eu cheguei, eu arrumei um emprego. Fui viver aquela vidinha de capital, morando em kitnet, aquela coisa toda. E a minha mãe sempre falava, enquanto você morar debaixo do meu teto, as regras são minhas. A partir da hora que você tiver a sua casa, você faz o que você quiser. Menino, o meu cabelo era loirinho lá na bunda. Eu cortei ele na nuca, fiz tatuagem, coloquei luzes, virei kenga. Fui pro swing, virei atriz pornô. E quando lançou o meu primeira cena na Brasileirinha, explodiu. Eu pensei assim, não, ninguém vai ficar sabendo, não. Não vai? Brasil! Pessoal na minha cidade, gravaram na tela do computador, mandaram pra minha mãe, mandaram no grupo, mandaram pra todo mundo. E o povo falava, ai, aquela menina magrela, feia, desentada, tá lá gravando. Aí minha mãe pegou, mandou o vídeo pra mim e falou, o que significa isso? Aí eu falei, um filme pornô seu? Falei, mãe, a senhora não sabe o potencial que a sua filha tem. E nisso, quando eu saí de casa, ela falou, quando você descobrir quanto que é 1 quilo de sal, você volta pra casa. O quilo de sal na época era 3,80. Você já sabia, né? E nesse quilo de sal foi 9 anos. Aí eu construí a minha casa, construí as minhas coisas, ajudei ela, fiz faculdade, organizei minha vida. E hoje a gente tá aí, feliz. Não me arrependo. Se pudesse voltar atrás, eu não mudaria nada.
Porque eu penso que a vida, ela é... Você faz o que você quer e não pode escutar os outros que estão do lado. Porque na minha cidade, todo mundo me questionava. Eu sofria bullying, eu sofria preconceito. Não, antes. Antes? Por ser filha de empregada doméstica, por morar em vila, por ser pobre, por ser ter os dentes encavalados, por ser magrela. Então, eu sofri muito a minha infância. E eu dei a volta no mundo. E hoje, os mesmos que apontavam o dedo pra mim, pede pra sair. E tá assinando o canalzinho. E aí eu respondo pra eles. Eu não tenho preço. Eu tenho valor. E o valor vocês não têm pra pagar. É. Olha o corte. É, aí bate bem numa coisa que eu até comentei um pouco hoje com você, não consegui concluir tudo, que é... Eu tenho o maior orgulho. É a profissão mais antiga que existe. Quando o pessoal... Ela deveria... A prostituição. Ai, quando o pessoal da minha... Ela pra ser tratada com mais respeito, entendeu? Até porque é uma atividade... Tem na Bíblia isso aí. Sim. Quando o pessoal da minha cidade descobriu, eu fiquei mais ou menos 8 meses sem ir lá. Por quê? O medo das mulheres... A cidade é pequena? É, 20 mil habitantes. 20 mil habitantes. O medo das mulheres era que eu roubasse o marido delas. Primeiro, eu não tô procurando um macho. Se eu tivesse, eu procurava um rico. Na minha cidade não tem. E aí o medo delas era esse. Aí todo mundo ficava mandando mensagem. Mas aí depois dos 8 meses que elas viu que eu não ia me reprimir no canto, que eu porque não mudou a minha vida. Nada, o que o pessoal fazia, os vídeos, as fotos, não mudou nada. Eu tava lá vivendo, ganhando meu dinheiro, trabalhando. E eu nunca corri atrás de homem casado. Eu nunca destruí casamento. Inclusive, eles vêm atrás de mim, eu falo que não. Inclusive, esses dias eu quero mandar um beijo pro marido muito top, que deu um buquê de flor pra esposa, porque ele mandou mensagem pra mim e eu peguei e, e fiz merda nele. Agora eu vou contar. Foi um seguidor meu, foi no meu Instagram, me ofereceu dinheiro pra sair com ele. Eu falei que eu não saía. Aí eu fui olhar o Instagram dele, ele tinha uma esposa muito bonita. Falei, sua esposa é muito bonita. Aí ele, como assim? Falei, nossa, velho, você tá aqui me oferecendo dinheiro, sua mina deve estar trabalhando pra ajudar dentro de casa enquanto você tá querendo gastar dinheiro com a mulher de fora. Vamos fazer o seguinte? Você vai lá, vai comprar um buquê de flor e dá pra ela. Se você não der e amanhã ela postar, eu vou printar nossa conversa e vou mandar pra ela. Folgado. E ele fez. Yeah, você conferiu depois? Sim, ela postou. Aí... Ela postou meu maridinho lindo, amor. Ah, fez história. Um abraço história, pra fez ela. Fez história, hein? Ixi, eu faço muita broderagem com os meus seguidores. Eles me amam. Depois eu quero que você conte uma coisa aqui pra mim, o seguinte. Teve algum tipo de namorada assim, contigo, que descobriu depois? Ou... Não. Não? Eu sou totalmente sincera. Eu, quando eu saio com uma pessoa, conheço e vejo que vai rolar alguma coisa, eu já jogo a bucha. Não, e quando teve algum que descobriu? Me aceita como é que é. Não, e aquele que morava fora do Brasil, como que foi? Eu contei pra ele. É, mas antes, me conta. Não fala dele, não. Não pode falar, desculpa. Olha esse urso, foi ele que me deu. É, esse não pode contar. Ele falou que enquanto o nosso amor tivesse vivo, eu ia ter o urso, eu fui tatuei. E como que fica você, no caso seu, com um namorado? Namora? Com... Eu conto, eu não escondo, não. E você? Ah, ele tem que aceitar. Cara, eu sou a Ariana. E além Vixe disso tudo, Maria. Eu tenho uma personagem muito forte. Então, a pessoa, ela tem que me engolir com tudo que eu sou. Porque, diferente disso, não consegue nem ficar perto de mim. Porque eu já fui muito bobinha. Ai, vou esconder. Ai, eu não sou assim. Porra nenhuma. Entendeu? Eu sou desse tamanho e é isso aí. Você tem, se você gostar. Na real, eu nem não vejo, não quero ninguém, não quero namorar, não, nem penso nisso, porque eu tô com uma visão muito certa. Eu já, tipo, vivenciei muitos relacionamentos, muitos não, né? 2. Que já deu pra muitos, assim. Pra falar, cara, não é o momento e não quero ir. Porque. Não, pessoas que me apoiavam, me levavam pra fazer o stripper, ficava me esperando. Só que. Tudo safado.
Tudo safado. Eu falo, gente, me chama pra fazer as coisas. Aí prefere fazer nas minhas coisas? Vai tomar na... né? Ah, não, pelo amor de Deus. Barbante. Falava que era bacana e depois te traía? É, eu falei assim, gente, me dá. Bom, você quer fazer um negócio? Tá, eu vou lá e converso. Eu também gosto, eu sou bissexual. Agora, fazendo as minhas costas, eu não gosto de trairagem. Mas eu acho que o gostinho dos homens é trair. É trair, só pode. Não é que pode, é trair. O gostinho deles. É sim, macho. Pois é. É. Que? O Ari diz que é sério. Ah, tá. Bem sério. É o Ari. Sério? Pede a sua namorada pra entrar em contato comigo que eu vou dar um podcast pra ela. Eu faço live, viu? De macho no meu Instagram. Você também tem canal no YouTube? Não tenho canal. Eu só tenho um Instagram mesmo que eu trabalho e tal. E conta pra mim como que é o seu canal no X Vídeo? Como que você faz ao, se você faz ao vivo também, como que é? No meu canal eu não faço ao vivo. Como eu disse, eu uso a carreira de atriz pornô pra fazer portfólio pra show. Eu não invisto muito no pornô. Mas sempre quando aparece uma brecha ali que rola e que eu vejo que vai dar um up na minha carreira, eu vou lá e pego. Mas o pornô não. Porque hoje em dia tem muita gente que chega em mim e fala assim, Camila, ganha muito no pornô? Eu não falo quanto que ganha. Mas eu também não incentivo ninguém a entrar. Não é vida, não compensa. Gravar 18 horas não é fácil, né, Barbante? Sabe por que que não compensa? Se você for colocar na ponta da caneta o que você gasta pra estar ali gravando, como unha, bronze, cabelo, maquiagem, lingerie, roupa, salto, vestido, é o que você vai ganhar. Não compensa. Tanto que hoje o pornô, ele tá aberto pra todas. Antigamente, quando eu assistia pornô, era aquelas mulheres gostosas, boazuda, tesuda. Hoje você chega lá... Ah, ficou mais real, né? É, ficou uma coisa meio que domesticada. É, porque quando que a gente ia conseguir pegar um trem daquele da revista? Nunca. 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 Foi igual esse dia. Fora os Photoshop que tava ali também. Foi igual um dia, o cara virou pra mim e falou assim, Camila, você tá em Goiânia? Tô. Não, te dou R$100 pra gente sair. R$100? Aí eu peguei e falei assim, sai pra R$100 do meu Uber? Você vai pagar meu Uber? Porque, tipo, eu saio, eu quero um narguilé, um uísque, uma comida, um petisco, só isso vai R$400. Uhum. E aí, pra ele sair comigo, ele não tem que me pagar, ele tem que me conquistar. Porque hoje eu não valo dinheiro. Antigamente as pessoas me pagavam. Hoje ela tem que me conquistar pra sair comigo. Hoje eu não tenho valor. E você, Gabi? Eu o quê? Ela tá viajando. Eu tava me vendo ali. Ela tá dando um retorno ali. Mas pode perguntar. Era o que eu tava falando. Sobre valor? Se eu tenho muito valor. Se os caras te oferecem. Oferece, nossa, cada aí proposta assim que eu falo. Não, pelo amor de Deus, menina. Teve alguma proposta grande assim? Alguma proposta de algum mato-grossense? Pra você. Deixa eu ver. Ah, eu não teve, não. Assim. Eu já. Não, não teve, nem deu tempo. Recusável assim. Ou recusável? Eu conheço muito Mato Grosso aí. Tem isso, né? Eu gosto tem. Muito de Mato Grosso. Você vem muito pra carinhosos. Mato Grosso, entendeu? Não, muito não, pô. É minha segunda vez então. Aqui. Mas você foi na fazenda já? Não fui na fazenda. Eu já fui na fazenda pegar piqui com o Mato Grossense. Menino, mas foi um prejuízo. Limpou o piqui da roça. Foi. Eu levei uns 4 sacos de piqui pra Goiânia. Chique. E congelei lá na fazenda da minha mãe. Aí ela virou exportadora de piqui, né? Tá vendo? O piqui, ela disse que é melhor. Ela disse que o piqui daqui é melhor, né? O piqui do Goiás, o litro é R$15. 3 sacos. Tô rica. Brabar.
Não, eu fiquei curioso que ela não terminou. Nas propostas, teve alguma em recusar? É, isso. Aceitou alguma? Qual proposta? Conta pra gente. Aceitou alguma? Ah, óbvio, né? Porque, assim, eram bem boas, assim. Ah, não era nem, tipo, uma proposta. Não era, de 100 reais, né? Não, era uma pessoa querendo fazer muito bem pra mim. Eu simplesmente aceitei. Não era um mato-grossense, mas era um goiano. Muito bem. Não fez, só coisas aleatórias. Você já saiu com gringo, Gabi? Já. E como é que foi? Tudo pra minha carreira. Conta. Ou não pode contar, igual o namorado dela também, que ela não pode. É porque foi muito rápido, tipo assim, foi pra tum, nananá. É um dinheiro muito fácil. Era... Tem tempo. Eles não gostam que pega. Que pega, beija, faz, é só fica de quatro, come já, tchau, fia. É 10 minutos. Eu conheci ele, era argentino, muito querido, super bem vestido, cheiroso. Adoro o gringo. Muito bonito, assim, foi bem... Dólar. Foi um amorzinho, assim. Conheci ele em São Paulo. Adoro o gringo, dólar. Oh, eles não gostam de afeto. A parte mais divertida da brincadeira? Não, eles botam a mulher de quatro, fica com elas e manda embora. Não quer que a menina dorme, afeto, nada, telefone, nada. Todos os gringos? Todos. Eu já fiquei com inglês, espanhol, argentino, paraguai, já fiquei com italiano, todos são assim. Diferente dos brasileiros. Eles te tratam como objeto, eu adoro. Porque objeto é bem pago. Já os brasileiros comem até o último centavo da cesta básica. Eu tinha uma curiosidade aqui, assim, eu não sei se vocês podem, né? Fale, eu que, assim, não falo. É, tem um cliente, né, mais abastado e tem um cliente menos abastado. O que que é abastado? Grana mesmo. Mas... Ah, tá. Tem cara que, pra sair com você, ele vai pagar o seu valor, tá? Só que pra ele vai custar caro. E tem aqueles que vão pagar o seu valor e não vai fazer a menor diferença no orçamento dele. Sim. Você já teve acesso a esses dois tipos? Já. Qual que aproveita mais o dinheiro? Uma vez eu saí com um rapaz. Uma vez eu saí com um rapaz, ele era contador público. Pensou tanto de dinheiro que ele tinha. Aí ele virou pra mim e falou assim: Camila, você é minha brother. Ele tinha separado da esposa, ele só queria companhia. Aí a gente foi pro motel, ele pegou o dinheiro todinho e empilhou em notas e colocou dentro do sapato e calçou. Quando ele chegou no motel, ele olhou pra mim e falou assim: Camila, pode chamar as mulheres que você quiser. E pergunta o preço, eu vou deitar e dormir, vocês podem beber e comer e fazer o que vocês quiserem. E eu chamei as meninas. E ele calçou o sapato com dinheiro, pra ninguém roubar ele. Essa foi a primeira noite. Na segunda noite, ele virou pra mim e falou assim: Camila, essa mala aqui, ó, eu nunca tinha visto tanto dinheiro na minha vida. Ele abriu a mala, eu acho que tinha mais ou menos uns 300 mil reais dentro da mala. Ele falou: essa mala aqui, ó, tá aqui, ó, eu vou dar o seu cachê, pode chamar as meninas, porque quando eu vou pra Goiânia, eu não trabalho em casa. Eu tenho os meus clientes. E meus clientes, aonde eu piso, é remunerado. Continua. E aí ele falou: Camila, pode chamar as meninas. E as meninas não sabiam cativar ele. Elas só iam lá, ficavam, pegavam o dinheiro e iam embora. E eu ficava lá cuidando dele. E nisso a gente criou uma amizade. E nisso eu ganhei muito dinheiro com ele. Muito. Então, a maioria dos meus clientes, eles viram meus amigos. Eles não são cliente. Igual, eu tô aqui, se eu ligar pro meu amigo aqui e falar: pega o helicóptero e vem me buscar, ele vem. Então, eu tenho muita gente conhecida. No Rio, Cuiabá, São Paulo... Eu tenho um amigo fazendeiro aqui também, Goiânia, no Sul. Então, eu sou muito bem amparada em todo lugar que eu for. E eu acho que isso toda menina deveria fazer, porque ninguém sabe o dia de amanhã.
Hoje você tá por cima, amanhã você pode estar por baixo. Por isso que a vida é assim, ó. Sabe aquele negócio? Porque lá? tem menina que passa pode e fala, eu vou pegar o dinheiro e já era. E não é assim que funciona. Você precisa de gente pra estar ali te amparando. É que tem umas que não tem tino de psicólogo. Sim. Nenhum, né? Não quer nem bater papo. Sim, tem menina... Do mesmo jeito que você falou que tem esses estrangeiros, assim, que não tem beijinho e... Mas essa tem é a forma deles de ser. Tem umas profissionais, assim, também que... Igual, por exemplo... Ela ficou olhando no relógio, aos seus 15 minutos, já deu. Igual, por exemplo... São pessoas e pessoas, né? O bofe meu, que tá em Londres, ele falou pra mim, eu não fico com as mulheres daqui. Elas são muito estranhas. Elas não tomam banho, elas não beijam na boca, elas não fazem nada, elas é isso e isso, eu não fico. Eu falo, eu fico, meu amor, só paga minhas contas pra você ver se eu não fico. Fico mesmo. E o povo ainda fala assim, gata, por que você tá com ele ainda? Eu falei, meu amor. Pessoal, vamos mais uma vez aqui pra você que tá no nosso YouTube. Você se inscreva no canal, não se esqueça, né, Barbante? O Fernando do Tiro Esportivo pediu pra você mandar um beijão pra ele que ele quer ouvir. Beijo, Fernando. Gabi? Um beijo, Fernando. A gente pode convidar eles pro show? Pode. Gente, pode. A gente vai estar fazendo show hoje na Boate Fire. Eu vou fazer um show de sexo ao vivo, a Gabi vai fazer um show de tequila. Bora, não, bora. Não, é stripper, tá? Não é tequila, gente. Hoje é stripper? Não, é só stripper, esses 3 dias. Não vai ter tequila? Não. Mas então, se ele quiser, eu dou na boca do povo, porém o combinado é... Não. Nada, é stripper. É, vamos lá, gente, vamos prestigiar a gente. E deixa eu te falar, tem uma piscina lá gostosa, que eu adoro nadar pelada lá, igual sereia. Aí o Julino tá falando aqui, ó, acabou de falar. Não esquece de avisar que elas vão estar na Fire Club hoje. E eu vou estar lá e gostaria de saber se elas são respeitadas no meio liberal. Ah, rapaz. Muito mais do que em lugar hétero, inclusive. Carlos Guilherme tá falando, mandando um beijo pra Gabi. Homem é ruim pra respeitar, né? Tem umas pessoas assim, muito... Tá mandando beijo pra mim? Quem que é? Isso, vamos lá, Barbante. Vamos ver o pessoal que tá falando. Carlos Guilherme tá mandando um beijo pra Gabi. Um beijo, Carlos. Obrigada por acompanhar, viu? O Fernando tá animado aqui. Vambora animar mais tarde. Ele disse que vai ver o show da Gabi e quer ver, ele quer tomar tequila. Não. Falou da tequila, agora tá todo vendo? Mundo agora, quer tequila. O contratante da Fire tem que lançar vai ter tequila. Que levar uma tequila pro palco. Ana Clara disse que não perde seu show por nada. Agora explica pra mim. Ana Clara, bora fazer um showzinho de sexo ao vivo. Então, já que você falou, como vai ser seu show hoje de sexo? Só pra quem for que vai saber. É, mas é sozinha, como que é? Sozinha como? Não sei, como que vai ser o seu show de Eu sexo? Eu acho que não. Eu também acho que não. Vai ter que ir. Gente, eu só vou falar uma coisa. Eu vou fazer sexo ao vivo. Eu vim aqui pra trepar. E não é artesanal, né? Não. Não é com o Kid Bengala Cobra? Como que é o nome que o Barbante falou? O Dildo. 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 Querido. Eu vim pra transar. Ela falou, tem um pra... Eu já me senti assim mais, porque ela falou, tem um pro cara colocar. Tem uns que eu já vivi, eu vejo muito vídeo pornô. Posso fazer uma pergunta? Claro. Quanto centímetro é o seu? Ah, 17, mais ou menos. Não, por que você tá aí falando? 17 é top, velho. Ah, porque eu só vejo nem que falar meus 23, não. Meus 28, meus 30. Ó, o brasileiro é 15 e 14. E quando funciona? Essa porque eu vou te falar uma coisa. Tô fazendo uma reforma. De 10 homens que eu fico, 6 brocha. Então, não sei se é porque fico olhando muito vídeo pornô, não sei o que acontece. Fica vendo o seu filme direto, né? Aí eles falam que eu sou muito grande. Sei não. Mas é triste. Meu ex-namorado podia estar assistindo. Por quê? Porque eu namorei com ele 4 meses me comendo brochado. Vou falar mesmo, eu falo pra todo mundo. Brocha, brocha, brocha. 4 meses? 4 meses? Não tem desculpa. É, né? A gente namorou 4 meses. Fomos no hospital, fizemos exame. Ele tomou remédio, mas não deu muito certo, não. Ô, tadinho. E por que que largou? Por causa dos 4 meses? Foi porque ele me pôs garra.
A gente ainda foi paciente com ele, né? Mas eu sou. Quando eu morrer, eu já tenho um castelo no céu. Porque eu já fiz tanta caridade pra esse povo da terra. Oh. Só Deus sabe o que eu aguento. Fala, Gabi. Por que você tá rindo? Você é casado? Vambora pra Fire hoje, chama sua esposa. Vamos. Ou, oh, deixa eu te falar uma coisa. Lá tem uma hidromassagem top. Como que é essa hidromassagem? Nossa, tá de confusão. Dentro da boate tem uma hidromassagem. Tem um quarto de fetiche, tem mesa de sinuca, tem piscina. Lá é, não é tudo, tem tudo isso no lugar? Tem, só? Menino, é babado. E ainda tem eu ainda. Eu achei que era só dia 23, tá lá, o Julino colocou só dia que 23. Que nada, é quinta, sexta e sábado. Quinta, sexta e sábado. Vamos tá lá, moendo no 12, levando o fogo do Goiano. O que, que é fogo do Goiano? Ah, tu vai ter que fazer coisas pra descobrir. Você também é goiana, né? Sou goiana. Na verdade, eu nasci em Umas. Daí eu me mudei pra Goianira. Fiquei lá até os 18. Com 19 eu mudei pra Goiânia e estou lá desde então. Sua cidade... Tem quanto tempo você tá em Goiânia, Gabi? Ah, tem uns 2 anos e meio. Sua cidade, sua cidade natal é pequena também? De 20 é pequena, tipo assim, uns 40 minutos de Goiânia. Tipo, nem sei quantos habitantes a tem. A sua cidade eu acho que é maior que a minha. É em Goianira. É? Não, a que você nasceu. Aí Umas, é maior. Eu acho que é maior. A minha tem 20 mil habitantes. 20 mil, eu não sei quanto em Umas tem, mas assim, ela é bem grandinha. Porque em Umas é grande. Algum parente seu chegou a ver suas fotos? Conheci, tá. Viu, inclusive, tem umas fotos aqui que saiu na página do pessoal, gente, lá fazendo. E o que aconteceu? Como que foi a reação? Ah, meu primo falou assim, Gabi, eu vi suas fotos lá. Tamara, um beijo pra ele. Ele falou assim, Gabi, eu vi suas fotos lá, tava belíssima. Eu falei, nossa, tinha umas partes lá que tava mostrando umas beiradinhas. Eu falei, meu Deus. Gabi. Mas é sobre isso, a gente não pode, né? Deixar isso. Gabi, eu cheguei na casa de swing, meu primo tava lá. É sobre isso. Triste. Sobre isso. Mas é isso. Aí mas ele... triste por quê? Provavelmente porque não podia pegar, né? Não, ele olhou assim e falou, o que você tá fazendo aqui? Eu falei, eu trabalho aqui. Ele falou, e aí? Eu falei, cadê sua esposa? E ele, tá lá em Anicons. Eu falei, e aí, Brasil? Termina de contar a sua história, você não terminou. Como foi? Viram suas fotos, e aí? Espalhou? Como que foi? Não espalhou, não. Eu só salvei as fotos lá. Ele falou assim, eu vi, Gabi, você estava belíssima. Aí, eu acho que eles mostraram para minha avó, para minha madrasta e tudo mais, mas não deu nada, não, assim. Mas eu era vi foto minhas explícitas? Primas lá, inclusive, eu fazendo tequila. E eu falava assim, esse pessoal achou que eu ia virar uma boa pessoa, né? Mas eu tô bem pior, você imagina. Como que é a reação sua de você fazendo show, tá? Suas primas, tipo, seus parentes lá? Tipo, a ovelha negra da família. É. Ah, pra mim, tipo assim, cara, eu sou você isso finge aqui. Que não tem nem com eles, não estão lá? E... Não, eu falo, eu finge que eles estão lá. Eu falo, vocês estão aí, vocês estão me vendo aqui brilhar. Essa é uma apresentação artística. Desculpa, mas é, eu vejo assim. É, se tiver microfone, ainda manda beijinho. Eu queria mandar um beijinho pra minha prima, um beijo pro meu primo. Pros meus primos que estão vendo. Obrigado por prestigiar a gente. Olha naquela câmera lá e manda beijo pra eles. Aquela câmera lá. Um beijo pros meus primos. Você também vai mandar beijo, Camila? Eu não. Ela mandou pro bofe, bofe frouxo. É, bofe de 4 meses. Ai, o bofe. Ele não vai ver, não. Mas eu sempre falo dele no meu Instagram. Sempre fala? É porque é uma história engraçada. Você faz live também no seu Instagram direto? Faço. Aí ele deve se sentir honrado, né? Porque ele sempre é lembrado por broxado. Você. Broxado? Um cara comeu uma mulher 4 meses broxado, ele deve se sentir honrado, né? Cara, durar tudo isso, olha só que paciência que você teve. Mas é porque, ixi, eu sou de boa demais. Tu quer saber do meu histórico da minha vida? Conta. A mulher é muito paciente, inclusive. Eu sou. Você é paciente também? Eu sou paciente. Ela é ariana, ela não. Agora, até acabei de lembrar disso, Ariana. Até uma pessoa fazer a pesada comigo, ela tem tudo comigo. Eu sou libriana, já dá pra você perceber. Ariana é o meu inferno astral. Todos os meus ex-namorados é ariana. Agora eu descobri por quê. Por quê?
Ah, tem signo. Ariana é, né? Triste, velho. Não, meus pais, meu pai e minha mãe é Libriano. Meus ex é Ariano. Libriano, eles é muito calmo, paciente. O Fernando tá fazendo um monte de pergunta aqui. O Fernando é um amigo meu, pode tá? Responder. Fê, um beijo pra você. Eu vi que você tá falando várias Fernando. Coisas aqui, tá? Te amo, ele é meu cabeleireiro, inclusive. É, pode fazer propaganda dele, pode falar. Fernando Mendonça, o melhor de umas, tá? Vocês podem estar indo lá. E ele perguntou o que eu gosto mais de fazer no meu show. O que eu gosto é de sensualizar e subir o pessoal no palco. Fazer patifaria, bagunceira. Eu gosto muito isso. E ele perguntou também qual... Eu que me achou na entrevista. Fica à vontade. Ele me perguntou também qual é o nome da sua cidade. É Anicuns. Anicuns. É, Anicuns. Anicuns. É, oh, eu tô lembrando da Camila aqui. Eu não... A minha cidade é Anicuns. Ô, Camila, é... É Anhumas? Inhumas. Agora Inhumas. O dela é Inhumas. Inhumas. Aí tem Anicuns. É onde Inhumas. Tem um lago? Tem um lago enorme lá. Tem um lago... Em uma série? Não, não sei. Não, eu acho que não. Goiânia, como que você foi parar no Rio, em São Paulo, pra fazer filme? Meu amor, eu ando pior que notícia ruim. A morte vem me pegar, eu já tô longe. Meu Deus. Ó, por exemplo... Semana retrasada eu tava em São Paulo, semana passada eu tava no Rio, essa semana eu tava em Goiânia, de Goiânia eu vim pra Cuiabá, de Cuiabá eu vou voltar pra Goiânia, de Goiânia eu vou pra Minas, de Minas eu vou pra São Simão e assim a gente vai correndo da morte. Você tem algum filme programado pra fazer? Lógico. Pra quando? Eu estou vindo... O último filme que eu gravei foi para uma produtora do Marrocos. E ele vai ser lançado. E eu vou fazer o outro filme para um pessoal da Espanha. Conta pra gente como que foi a gravação desse filme de Marrocos aí. Pode contar? Não pergunta, não. Agora eu quero Mas saber. Mas atores marroquinos? Sim. Foi triste. Então conta, porque eu quero saber porque foi triste. Foi triste. Qual foi essa tristeza aí? Não decorei o texto? O texto era em inglês, espanhol, marroquino? Pode falar mesmo? Pode. Claro. Eu acho que eu vou perder milhões de seguidores, mas eu vou contar. Ah, ela vai contar aí. Ó, geralmente quando você faz alguma gravação ou você sai com alguma pessoa do estrangeiro, ele não quer sexo, ele quer ser comido. Hein? Como assim? Tipo... ela vira o Kid Bengala. Quer dizer que esse um do Marrocos você virou homem? Foi, mais ou menos assim. E como que é o negócio que a Gabi tava falando, que tem que usar? Como que é o nome? É porque eu vi uns vídeos pornô. Eu vejo muito vídeo pornô, não sei porquê. Mentira. Mas enfim, eu assisto. Tem um pessoal que eles usam mesmo um negócio, eles colocam só a calça. Uhum. E sabe o fechinho? Eles colocam só a bengola pra lá. E aí você vê que é falsificado, porque aquele bagulho tem que ficar segurando. Então fica, você colocou uma bengola e foi nos marroquinos? Mais ou menos isso. Mais ou menos isso. Eu achei que fosse tipo uma camisinha. Não, não, vida. É um negócio assim mesmo. Não, porque tem uns que quer só o dedo, outro só quer o Rexona, outro só que quer Rexona? A garrafa. De fazer... Rexona! É do tamanho de um vidro de Rexona. É? É, uai. Outros querem uma garrafa de coca, outros querem uma garrafa de cerveja. É, uai. Outros querem um extintor. E aí vai crescendo. Cada um quer uma coisa então diferente. Então ela fez... Papel de Kim de Bengala, papel extintor. De... Ah, extintor? Tô começando a entender. E agora. A maioria dos gringos são isso. É isso? Sim, a então, maioria. O da Espanha também vai ser assim? Não sei. Meia casa de papel? Não sei, porque eles mandam a proposta, a gente descobre na hora. É? Quanto tempo de gravação é esse filme? Menino, e quando eu pego um bofe assim, você não tem noção, então, o regaço que eu faço...
Eu desconto todos os homens que já passou por aqui. Até os 4 meses. Eu falo, venha cá, diabo. Tu vai pro hospital costurar esse negócio. Porque querendo ou não, a gente apanha. A gente apanha, machuca, então eu desconto nos bofs que quer. É, chumbo trocado. Linda e fina, né? Sim. Melhor no dele do que no meu, né? Pimenta no cu dos outros é refresco. Com certeza. Passa. Passando por tudo isso, será que a Gabi vai resolver entrar no mundo? Eu acho que vai. Vai? Porque ela entrou agora. Porque, ó, quando eu entrei, eu ficava igual mocinha. Ninguém vai saber, ninguém vai descobrir. Isso aqui é só um extra, porque eu tinha um emprego na época. Eu tinha um emprego e as boates eram só no final de semana. Eu falava, vai, é pra mim fazer uma coisa assim, uma coisa ali. Quando é fé, quando eu vi, eu tava de cabeça. É um mundo sem volta. É um mundo que ele te abre o leque, você olha pro leque e fala, por que não? Só porque você tem que ter cabeça. Era o que eu tava conversando com você mais cedo. Eu já ajudei N's pessoas. N's pessoas já passou pela minha mão e não aproveitou. Hoje não é ninguém. E hoje estão mandando mensagem pedindo socorro. Você acha que a duração de uma profissão igual essa assim é mais ou menos até quantos anos? Isso aí depende do porte físico da pessoa. Por exemplo, eu tenho 31 anos, eu não tenho nenhuma cirurgia. E hoje o pornô, ele tá dando preferência para as pessoas natural. Hoje ele não quer mais siliconada, bundão, lipo, cabelão. Ele quer uma coisa natural, uma coisa real. É o que tá no pornô hoje. Sim. Quando eu entrei, tava no pornô siliconão, lipo, bundão, gostosona, e era isso aí. Tanto que eu falei, eu não me encaixo. Eles falaram, não, vai lá e faz. Eu falei, mas eu não me encaixo. E hoje eu me encaixo. Quando eu falo... Você continua toda natural. Sim. Eu não tenho nenhum procedimento. E a Gabi também? A única coisa que eu não tenho nenhum procedimento no corpo, não. Bacana. Respeito muito. E mas eu vou manter... Fazer. Oi? Mas eu quero fazer. Ah. Eu vou manter... Pergunta pra quem usa primeiro se é interessante. É horrível, me disseram. Porque é a tal história, né? Vai trocar o pneu do meu carro, bota um pneu mas na tem uns caras que falam assim, eu faço... vou lá, tal, eu... Vou lá, fico com o cara, tipo assim, eu sinto atração por ele e tal, não sei o quê. Aí ele vem aquela história, mas eu gosto tanto de peito natural, se você não colocava. Mas na primeira oportunidade, está lá, ficando com a menina de silicone e tudo mais, blá, blá, blá. Isso aí a... Mas acontece... A Camila explicou. Que os homens... A índole do homem mulher tá aí, pra... É um homem vagabundo. Mulher pra desfilar, eles querem a siliconada do cabelão e lipada. Pra comer, eles querem a natural. E eles vão pagar quem? Aí fica a pergunta. Pois é. A Camila... Eu nunca vi uma mocinha namoradinha, porque eu tenho amigas assim, receber. Eu recebo toda noite. E você foi traída por uma siliconada? Por uma magrela feia, desnutrida e com dente podre. Ô, Gabi, você disse que é bi, né? Sim. Você ficaria no show com a Camila? Eu não acho que ela faz show com mulher. E se fosse rolar, seria extremamente profissional. Eu acho que ela é muito mais profissional que eu, porque ela trabalhou com filmes e tem todo esse estigma e tudo mais. Por que não? Ah. Como assim? Por que você acha que eu não ficaria? Porque você não ficaria? Não, por que eu não ficaria com você? Por que você não ficaria? Não sei, não senti uma química. Ah. Não é química, é porque você é a Ariana. Não, olha e a Ariana não bate com Libra. Se fosse profissional, você não. Meu pai é Ariana. Cantada foi, aceita se quiser. Não, sabe por quê? Eu sou uma pessoa. É o que eu estava comentando com você lá no shopping. Eu sou uma pessoa muito tranquila. Eu sou tranquila, eu sou parceira, eu sou brother. Eu ajudo as pessoas. Inclusive, muita gente já rodeou a minha vida, a minha casa.
Eu conheci ela no meu aniversário, que eu fiz uma festa no meu aniversário onde ela dançou. Dançou os meus quatro ex. Os quatro ex. Stripperes. Eu gosto da budloqueira. E aí foi onde eu conheci ela. Só porque eu achei que ficou um negócio meio tenso no meio entre a gente. Aí eu fui fazer um show com ela. Ela falou uma coisa, eu respondi. E aí rolou uma treta no camarim e foi um balacobaco. E eu sou uma pessoa muito tranquila. Que isso, eu nem lembro dessa treta. Eu tentei conversar com ela, tipo, entrosar. Mas não era entre você, não. Ah, tá, que susto. Achei que era comigo. Eu falei, que não. Isso? Eu tava lá. E aí rolou uma treta lá e eu fiquei na minha. Ah, tá. Inclusive, o meu amigo falou assim, ai, relaxa. Eu falei, velho, você tá preocupado com isso. Você não aumenta nem um pix na minha conta, relaxa, deixa aparecer. E aí ele falou, não sei o quê. Inclusive, onde eu falei, eu tenho um grupo onde tem mais de 40 modelos do estado do Brasil, onde eu fecho show, marco show, fecho agenda. E eu sou muito tranquila. A pessoa chegar até a mim, conversar, se abrir e falar, eu estou aqui, é isso, vem me conhecer, eu sou aberta. Agora, a pessoa ficar calada no cantinho dela e só escutar o que os outros falam, ela vai ficar com a opinião do que as pessoas falam. Porque eu estou, a cada dia que passa, progredindo na minha vida. Perfeito. Quem me conheceu ontem não conhece hoje. Azar de quem tá lá no ontem. Se tá lá no ontem é porque não tem a capacidade de estar no meu hoje. E foda-se. Isso aí. É assim. Gabi, diga pra mim, até hoje, desde que você começou esse trabalho, o que, que você pensa pro seu futuro? O que, que eu penso? É. Sai fora desse Brasil aqui, tá louco? Tô brincando. Não faz isso, mas não. Mas isso também. Ah, eu gosto muito de dança, eu gosto muito de arte, eu toco, sabe? Eu também sou DJ. Eu fiz um curso de administração, mas eu vi que eu odeio o número, odeio matemática, não é pra mim. Você gosta do público, né? Eu gosto de arte, eu sou da humana, gente, sou da humanas. E eu vejo muita coisa pro meu futuro, só que eu sou uma pessoa que tem muita ansiedade. Eu lido com isso todos os dias, então pra mim é... Eu fico tentando me manter aqui o tempo todo. Mas eu pretendo muitas coisas, na real mesmo, eu quero muito ir pra fora, sabe? Poder trabalhar lá como dançarina, inclusive já andei pesquisando alguns lugares. E tipo assim, é isso, sabe? Porque aqui tem muitas oportunidades, mas é muito limitado, cara, tá tudo muito caro. Aqui a gente dança, mas não é tão bem recompensado. Eu amo o Brasil, é tudo pra mim. Só que, tipo isso. Ó, respondendo aquela pergunta que você tinha feito, eu não tenho vontade, eu agora, Gabriela aqui, não tenho vontade nenhuma de fazer filme. Não tem, não vê. E, tipo assim, eu acho massa, eu assisto, eu não tenho nenhum julgamento sobre isso. Eu assisto pra caramba, pornô. Mas eu não tenho vontade de fazer. Eu já trabalhei, já fiz conteúdo, já fiz, sabe esses vídeos em casa que você faz com o namorado? Eu já fiz! Só que eu nunca divulguei. Eu nunca gravei com o namorado. Eu já, tipo assim. Eu tinha que gravar. Ia ser muito louco. É tipo isso. Tá no OnlyFans? Não. Pompoarismo? O meu? Eu tenho um olho, inclusive, tá? Mas eu não abri ele. Gabi, eu não gosto. Pompoarismo, eu já fiz também um curso. É. Pompoarismo eu faço, mas... A gente tem uma amiga que diz que... Eu faço... O cara fica igual a profissional que você falou. Mudou lá, quietinho. A vida. Você vai ficar lá quietinho. Eu faço pompoarismo. Eu faço pompoarismo com cabuceta e cucu. Não, essa aí com esse outro eu não consigo. Cucu. Ixi! Eu faço workshop em Goiânia. Olha. Tu tá fazendo assim, eu tenho que limpar meu nariz? Eu? Tu tá tirando cutia do nariz, macho? Tá colocando na boca. Hora dessa. Eu tava coçando a barbinha aqui, com o bigodinho, o bigode do velhinho. Tem uma pergunta pra você, Camila. Diz que a... Levei porrada. Amanda Lopes tá perguntando... Vai, Amanda. Perguntando se a... Gostosa. A sua família... Quem é a sua família? Anísio. Anicuns? Como que é o nome? Anicuns. Você não dá conta nem de falar a minha cidade, mano. Porque eu entendi outra coisa. Anicuns.
É, quem é a sua família? Ela quer saber demais. Eu sei que... Ah, mas aí eu não posso falar, porque tipo... Amanda, ela quer... Eu vou pra minha cidade, eu não saio. Porque assim, eu tento... Igual eu tava falando pra ele. Eu tento separar Camila... Ó, meu nome verdadeiro, eu vou falar... Bota o tananana... Não, não tem tananã, não? É ao vivo. É ao vivo. Tananana. Esse é o nome dela. Meu nome verdadeiro é Raniele. E eu falo que eu tenho duas personalidades: Camila e Raniele. A Raniele não bebe. Quem esteve não aqui com dança. A gente foi a Raniele. Camila. Tempo meu amor, Raniele, tá bebendo, não. Tô na terceira taça. Eu vou ficar loucona nesse estúdio aqui hoje ainda. E quando eu vou pra minha cidade, eu tento colocar a minha família no máximo escondido. Eu não gosto do assédio. Tipo, eu saio com a minha mãe na cidade, o pessoal fica pedindo pra tirar foto, eu acho ruim, eu acho pai, é pela minha mãe. A minha mãe é uma pessoa já de idade, é uma pessoa bem crítica, a minha mãe. E o que, que você pensa no seu futuro? Eu estou planejando agora casar e ter um bebê. Que maravilha. Sabe por quê? Diga. Eu já contei tudo o que eu queria. Se eu não casar com meu bofe, que está lá em Sorocaba, São Paulo... Já sabe o preço do sal, né? Deu ruim, hein? Porque aí vai dar merda nos outros. Se eu não casar com ele, você eu vou fazer outro. Uma inseminação. É? É. Eu quero ser mãe, que eu já tenho 31. E vai nascer um loirinho do olho azul, branquinho, e é isso aí, Brasil. Eu não preciso... Mas você vai fazer uma inseminação artificial ou natural? Se o meu bofe não quiser casar comigo, eu vou fazer uma artificial. Eu quero ter... Meu sonho é de ter um filho negrinho. De olho verde. Eu tenho um olho verde? Mas aí acho que... Na minha cidade tem uma menina que é moreninha do olho verde. Pois é, mas aí é branquela. Mas você não é pretinho. Eu quero um pretinho. Passa tinta. Adoro um pretinho. Passa tinta. Bom, pessoal... Porque eu acho que... Eu sei, lembrança de eu acho bengala. Que eu já conquistei tudo que eu queria ter. Não, eu sempre gostei de moreno. Será que foi o Kid? Não. Não? Ele aposentou. Foi o Satanás lá da minha cidade que arrasou com a minha vida. Com quantos anos você tinha na época? 16. E esse aí era negro? Era. Jogador de futebol. Pior ainda. Ah, jogador de futebol, ele podia... Pior. Ah, ele podia ser rico. Andava a pé, coitado. Meu Deus. Bom, pessoal, chegamos ao final do número 6. Quero agradecer a sua presença. Mas nós nem dançou. Quero agradecer a sua presença, Gabi. A gente vai dançar. Eu que agradeço. Deixa a sua rede social, pessoal. Eu quero dançar. A rede social super, pessoal, te procurar. É Gabi Fernandes com dois Is, né? Tá aí, ó. Aí, ó. Esse negócio aí mesmo. E também tá na descrição do vídeo no YouTube, tá? Isso aí, vocês podem seguir aí, me acompanha. Eu não sou blogueira, mas eu sou aquela influence hot. Sou Joe. Camila. Você vai levar nós pro sushi? Camila, obrigado pela sua presença. Nossa, que sem graça. Nem vai levar... Tá vendo, seguidores? Que não é vai sushi? Levar nós pro sushi. Comida japonesa, peixe cru. Você gosta de peixe cru, Bebê? Adoro. Eu gosto. Vai, não? Principalmente um salmãozinho, aquele salmãozinho rosa. Assim. Ai, eu quase tive um orgasmo. Deixa sua rede social para nós... seguidores te seguir. Minha rede social tá aqui, ó. Que Camila Gomes underline. Camila Gomes underline atriz. Bora, bora. Meu Instagram é muita putaria. E eu perco o Instagram toda semana.
E é isso aí. Você perde toda semana? É, porque eu faço putaria nas lives. Aí eles tiram do ar. Tipo assim, ó. Eu vou pra boate, eu gravo o show. Aí eles vai e tira. Eu vou pro motel, gravo o que tá rolando no motel. Aí eles tiram. É. Quero só mandar um beijo aqui pro meu amigo. Ele falou, manda um beijo pra mim. Ele é um querido, fala, tá? O nome dele. Ele, então, inclusive, ele que me foi me colocando no meio da tequila, que é o Gustavo. Manda um abraço beijo, pro Júnior. Beijo, Gustavo Tequileiro. Manda um beijo pro Júnior também. Beijo, Júnior da Fire. O Júlio da Fire, né? Inclusive, ele fez uma pergunta lá pra mim que eu não respondi se eu queria fazer sexo no meio da galera, um negócio assim. Deixa eu ver aqui o que era. Mas assim, eu já fiz esse tipo de coisa, só que assim, não no palco e tal, não sei o quê. Vai fazer no palco hoje. Hoje a Camila veio pra arrasar o palco da Fire Club. Ela vai fazer. E é nós. Depois de nós é Barbie Marley. Valeu, pessoal. Obrigado você que esteve aqui no nosso podcast. Se inscreva no canal, certo? Se inscreva também no canal de cortes. Você vai ter os melhores cortes aí. E também no TikTok. Eu espero que eu tenha um corte. É, vai ter. Já tem dois seu. Já vi ali, o Ari já deu um sinal. E o Ari que esteve com a gente aqui. Obrigado, Ari. Um abraço. Ari, um beijo no seu... Coração. Beijo, pessoal. Beijo. Tchau.